tudo dois. Avermelhado. Tudo bem, mano. Pega a visão aqui que eu pego lá, vai. Ei, tem calma, tem calma, ó, tem calma. Entra, vai, bebê. É o trem, viu? Não, não, essa daí não, meu mano. Passa nada, é o trem. Bota o trem. Vem cá, vem cá. Aí, mano. Atira mais, não. Ei, sai daí, mas vê se eles estão aqui, ó. Aí, ó, tem calma. Tem calma, ó, tem calma. Calma aí. Aí, ó, bola. Ali. Tem calma. Vai lá outro. Você vê. Bota lá na lanchonete, na loja. Só que é o trem. Bota a cara, já deu. É o trem! É o trem! Tem calma, mano. Vai, Vete. Tá fazendo vídeo, Vete? Tô. Tia, show, tá na tua mão, tá cheio? Não, tá cheio. Calma, fica de boa. Ei, bora andando devagarzinho, bora. Bora chegar lá mais pertinho. Vamos ver aqui, mano. Vamos ver aqui. Tá pouco, bora. Vamos ver aqui, mano.